Poliploidia na evolução vegetal. A poliploidia é caracterizada pela presença de mais de 2 conjuntos completos de cromossomos por núcleo celular e desempenha um papel significativo na evolução das espécies, principalmente nas plantas. Esse fenômeno impacta a dinâmica do genoma em uma única geração, gerando alterações em características morfológicas, fisiológicas, reprodutivas e ecológicas, e é provavelmente a alteração citogenética mais importante na especiação e na evolução vegetal. A poliploidia pode ocorrer por erros durante a divisão celular. Na mitose, a poliploidia pode surgir por meio de falhas na citocinese, erro na segregação cromossômica e pela fusão celular. Esses erros podem ocorrer na separação dos cromossomos, resultando em células filhas com o número duplicado de cromossomos. Também pode ocorrer na meiose, quando os cromossomos se duplicam. Caso isso não ocorra da forma correta, pode gerar gametas com o dobro do número de cromossomos, levando a um zigoto poliploide após a fecundação. A poliploidia pode ser dividida em 2 tipos, autopoliploidia e alopoliploidia. A autopoliploidia pode ocorrer de forma espontânea ou induzida, quando há um aumento no número de cromossomos de uma célula utilizando seu próprio material genético, ou seja, sem a introdução do material genético de outras espécies. Desse modo, ao invés de ter 2 conjuntos de cromossomos, o organismo pode acabar com 3, 4 ou mais. Esse processo é mais comum em plantas e pode levar ao surgimento de novas espécies. Já a alopoliploidia ocorre quando há a combinação de conjuntos cromossômicos de diferentes espécies, ou seja, o aumento no número de cromossomos de uma célula não vai ter somente o seu material genético individualmente, mas também o material genético de outra espécie. Nesse processo, 2 organismos de espécies distintas cruzam-se, resultando em um híbrido que, inicialmente, pode ser estéril devido à incompatibilidade entre seus conjuntos cromossômicos. Contudo, se o conjunto cromossômico desse híbrido duplicar, ele pode tornar-se fértil, pois cada cromossomo terá um par correspondente para realizar a divisão celular. A poliploidia desempenha um papel crucial na evolução das plantas, contribuindo para a diversidade genética e para a adaptação a diferentes ambientes. A poliploidia aumenta a variabilidade genética, o que é essencial para a evolução. Com múltiplos conjuntos de cromossomos, as plantas poliploides têm mais material genético para mutações e recombinações, facilitando a evolução de novas características. Além disso, plantas poliploides frequentemente exibem maior vigor e resistência a estresses ambientais, como seca, salinidade e temperaturas extremas. Isso permite que elas colonizem e prosperem em uma variedade maior de habitats. A poliploidia pode levar à formação de novas espécies. Quando uma planta poliploide não pode cruzar com suas contrapartes diploides, ela pode seguir um caminho evolutivo separado, resultando em especiação. Entre os exemplos de plantas cultivadas que são poliploides, temos o trigo, que é hexaploide. A poliploidia conferiu ao trigo maior rendimento, adaptação a diferentes climas e maior resistência a pragas. A banana, onde muitas bananas comerciais são triploides, o que as torna estéreis e sem sementes. Essa poliploidia permitiu a domesticação de variedades mais atraentes ao consumo. O algodão, que é tetraploide, o que resultou em fibras mais longas e de melhor qualidade. E a batata, que é tetraploide, e a poliploidia aumentou a resistência a doenças e permitiu maior variabilidade genética para a seleção de características desejáveis. Em todos esses casos, a poliploidia aumentou a plasticidade genética, permitindo que essas plantas se tornassem mais robustas e se adaptassem melhor às demandas da agricultura e às condições ambientais variáveis. Já entre os exemplos de plantas silvestres que são poliploides, temos o morangueiro selvagem, que é diploide, mas possui muitas variantes com formas poliploides. Esses morangos silvestres poliploides tendem a ser mais robustos e a produzir frutos maiores. E a cavalinha, uma planta perene silvestre que apresenta uma forma poliploide. É conhecida por sua resistência e capacidade de crescimento em condições adversas, como solos pobres e áreas úmidas. Entre as vantagens da poliploidia estão o maior tamanho das plantas, resistência a condições adversas, maior capacidade de reprodução, heterose ou vigor híbrido e capacidade de especiação. Enquanto nas desvantagens temos maior estabilidade genética, dificuldade na reprodução sexual, menor viabilidade e maior necessidade energética. No geral, a poliploidia é um processo-chave na dinâmica evolutiva do genoma em plantas.